Missão Brasileira, VTI Rio. 28 de maio de 1972. Este é o serviço público da BBC com o seu noticiário das 9 horas. Sua Alteza Real, o Duque de Windsor, morreu em sua residência em Paris às 2h25 desta manhã. Seu corpo está sendo transportado pela Força Aérea Real para ser enterrado na Inglaterra. A Duquesa de Windsor deixará o país na sexta para assistir às cerimônias. O corpo do Duque será levado para Londres hoje, sendo velado no Castelo de Windsor. A Duquesa deixará Paris com destino a Londres na sexta. Representantes do governo francês assistirão ao funeral, cuja missa será celebrada na Capela St. George, no Castelo de Windsor. E assim chega ao fim a saga do homem que governou a Inglaterra como Rei Eduardo VIII. Se alguém puder apresentar uma justa causa para que Ernest Simpson e Wallace Warfield Spencer não possam se unir legalmente, que fale agora, ou então daqui em diante, para sempre mantenha-se Londres, em silêncio. 1928. Em virtude da autoridade investida em mim, agora eu os declaro marido e mulher. Senhora Ernest Aldrich Simpson. A segunda é a senhora Simpson. Ah, não mencionarei o seu primeiro se não mencionar a minha. Concordo. Eu amo o senhor Simpson. A céu aberto para toda Londres ver? A céu aberto. Você é uma moça leviana. Sem pudor. O que está havendo, Hughes? Deve ser alguém da família real, senhor. Sempre rondando por Londres engarrafando tráfico. O príncipe de Gales é sempre o maior culpado. E é exatamente ele. Madame, o príncipe de Gales. Sim. O que será que as minhas velhas amigas em Baltimore diriam se soubessem que Bess Wallace Warfield esteve a 3 metros do futuro rei da Inglaterra? Alô, Mary. Desculpe. Esta é a senhora Simpson. Alô, Mary. Alô, Mary. Vamos entrar. Ah, pare de se contorcer, sabe? É considerado uma sorte o noivo deixar cair a noiva de cabeça no chão. Má sorte para você se deixar. Adoro esta mesa. Bem, contratei uma cozinheira, uma criada, um mordomo chamado Robert e uma excelente copeira escocesa chamada Mary, que acabou de conhecer. E
que acha? Não é uma casa de tamanho e aspecto que agrade a minha senhora? E então? Oh, querido. Adorei. É tão encantadora e tão bonita. Perfeita para a festa. Bem, eu espero que possamos ter noites tranquilas em casa de novo. Eu não sou um grande playboy, sabe? Não se preocupe, sou uma velhinha retirada do mundo. Wallace, você dá as festas mais originais. Tem tanta vitalidade que ninguém quer ir embora. Não é assim, Monty? Certo, minha cunhada está adquirindo grande reputação. Estou? Por quê? Pela soberba comida. Aposto que todo o mérito não é do cozinheiro. Não é mesmo, Wallace? A ideia que se pode deixar tudo com o chefe é uma ilusão perigosa, Benny. É só deixar com o pessoal da cozinha que tudo sai maravilhosamente bem. Connie, como está a sua irmã? Não vejo Thelma desde que ela e o príncipe voltaram de Nairobi. Disse algo errado? Tudo bem, querido. Coma a sua papinha como um bom garoto. Bob e Mike é uma graça, mas às vezes mete os pés pelas mãos. Esta noite meteu mesmo. Você já conheceu minha irmã Thelma, querida? Ah, já nos acenamos em uma ou duas festas, só isso. Ela é muito bonita. Eu acho que não é segredo para ninguém que Thelma é a atual dama do príncipe. Há quanto tempo estão juntos? Há bastante tempo. O príncipe e a Lady Furness. Grande assunto para mexericos nas mesas de bridge. Pois é. O marido dela não liga, mas convenhamos, Marmaduke é tão bronco. Não concordo. Sempre gostei dos ingleses. Bem, isso é muito bom, mas eu não acho que a minha mãe americana concordasse com você. Ela sempre chamou de astuto povo dominador. Eu acho surpreendente que os ingleses tenham um apetite tão voraz por mexericos sobre a família real. Querida, não é diferente de como os americanos idolatram seus astros cinematográficos. É, mas não acho que está certo. Queridas, não é nada igual. Não pode compará-los a atores. A família real é o eixo da Inglaterra. O povo os homenageia como um símbolo do seu país, pois assim são. Não importa as confusões dos políticos, a realeza fica acima. Há um tipo de mística sobre eles. Isso é que fascina. O mais fascinante é ser o príncipe de Gales. É natural, não é? Acontece que é o solteiro mais desejado do mundo. É. E a minha irmãzinha o tem na palma da mão. Curioso. Por quanto tempo, ninguém sabe. Querida. O quê? Foi grandioso, não foi? Ah, sim. Foi sim. Agora entre que tem algumas pessoas ansiosas para lhe conhecer. E como está se adaptando à Inglaterra, senhora Simpson? Ah, leva-se algum tempo para se acostumar, os costumes e tudo, enfim. Não só os costumes, mas a língua também. É picadinho para hambúrguer, gancho para suspensórios, suspensórios para ligas e a forma como todas se chamam de querida. Querida, como está, querida? Até, querida. Todas são queridas. Não tem o significado que deve ter. Mesmo? Alô, querida. Este é o significado real. O quê? Nada. Eu receio não ter dado boa impressão ao círculo de amigas de Mordio. Eu não me dou muito bem com aquela gente de sangue azul. Alguma coisa errada? O que é isso? É de sua tia Bessie. Acho que terá que ir a Washington imediatamente. Sua mãe está seriamente doente.
Que a Bessie. Que bom ver você. Oh, tão bom ver você. Vamos, querida, entre. É uma pena que Ernest não tenha vindo. Sua mãe esperava isso. Ele não pode deixar os negócios. Ah, eu sei. Ela perdeu a visão de um olho. Foi uma trombose, disse o doutor. Mas seu espírito está forte. Oh, Bessie Wallace, estou tão feliz que esteja aqui. Bessie Wallace, o que disseram para você vir? Veio me ver morrer? Mamãe, pelo amor de Deus. Que coisa horrível, é claro que não. Ah. E há anos que não uso Bessie em meu nome. Eu sei. Tia Bessie não gosta disso. Bessie é nome de vaca. Está usando um vestido marrom? Estou, sim. Eu estou vendo, mas por que escolheu cor tão triste? Ah, oh, você não muda mesmo, não é, mamãe? Por que mudaria? Sempre parecemos como irmãs, não é? É. Você e Ernest estão felizes? Sim, estamos. Gosto de Ernest, mas... eu acho que há alguma coisa irreal nele. Ah, oh, está enganada. Ele é tão bom, tão sólido, estável. É isso, seguro. Parece apaixonada. Mamãe, ele e eu fomos casados antes. E eu acho que não amarei ninguém como amei Wynn. Era tão fogoso, ousado e... e bêbado. Infelizmente tem razão. Sempre pensei que homens que abusam fisicamente das esposas devem ser esquartejados. Tudo o que vi era um uniforme de aviador. O amor é cego e surdo porque eu lhe avisei, eu disse... Pare! Desculpe. Desculpe. Bessie Watts. Já se sentiu só? Às vezes. Mas por pouco tempo. Não tenha medo desse sentimento. Já me senti... muitas, muitas vezes. Esse sentimento de solidão... serve a uma função útil. Ele nos ensina a pensar. Obrigada. De nada, madame. O troco é seu. Ah, obrigado. Wallace! Querida! Connie! Oh. Considerando o que passou, está maravilhosa, querida. Eu fiquei tão triste ao saber sobre sua mãe. Fizemos tudo o que foi possível. Problemas familiares sempre existem. Não se esqueça, eu sou uma Morgan e sei do que falo. Vamos, tomemos um chá e eu lhe conto todos os mexericos. Tenho um grande favor a pedir a você e a Ernest. Claro, Kanye. O que é? Bom, minha irmã Thelma e o príncipe vão receber amigos para uma caçada na casa de campo da família real. Ben e eu vamos como acompanhantes, mas... acompanhantes? De um grupo de adultos? Claro, querida. Usualmente alguém bem surdo e totalmente cego. Às vezes isso cabe a nós. Bem, enfim... a mãe de Ben está doente em Paris e prometi a ele cuidar disso. Ele está sobrecarregado na embaixada, eu tenho que ir. Você compreende?
Claro, ajudarei como puder, Kane. Obrigada, querida. Eu quero que você e Ernest me substituam no fim de semana. Ben irá por uma noite. Ele os levará ao trem e o carro de Thelma pegará vocês na estação. E você poderá aconselhá-los sobre... Bom, você sabe. Coisas. Oh, Kane, realmente... Eu não conheço Thelma, eu nem saberia o que dizer. É minha irmã, você quer saber o quê? Ernest e eu não conhecemos ninguém, exceto Benny. Nós não caçamos, detesto a ideia de caçar por esporte, eu acho criminoso. Em nome de Deus, o que eu vou dizer ao príncipe? Eu nem mesmo sei cumprimentar. Boa tarde, madame. Boa tarde, senhor. E então, Barton, como está? Muito bem, obrigado, senhor. Se me seguirem. Lady Furness telefonou para dizer que ela e Sua Alteza chegaram atrasados, mas que estarão aqui logo que possível. Pediu para deixá-los à vontade aqui no salão de estar. Até a sua chegada. Como vem? Eu tenho chá posto aqui, ante o fogo. Ótimo, me dará tempo para praticar etiqueta. Começou outra excitante festa de fim de semana no campo. Vocês me desculpem, mas eu vou procurar o meu quarto. Perdi minha cesta do meio-dia e este ritmo febril é quase mais do que posso realmente suportar. Vejo-os quando o príncipe chegar. Se chegar... Não é estranho. Quando eu tinha 18 anos, eu tinha uma amiga chamada Virginia Page. E tínhamos um diário conjunto, cheio de notas sobre o Príncipe de Gales. Ele era o herói de toda garota americana, ele era o Príncipe Encantado. Meu porquinho da Índia tinha o nome dele. Por que você não diz isso a ele? Eu lembro que colei o retrato dele por dentro da capa do diário. Eu ficava olhando para ele o tempo todo. Aí havia um pequeno poema que Virgínia e eu sabíamos de cor. Entre as nossas antigas montanhas e pelos nossos adoráveis vales, o que a oração ecoe. Deus abençoe o príncipe de Gales. Eu queria que Dini me visse agora. Sentiria tantos ciúmes porque vou conhecê-lo. O que permanece uma expectativa. Passei todo o dia de ontem preocupando-me sobre o que iria usar. Depois pensei, que diferença vai fazer? Vou ao funeral do meu marido.
Ele gostaria que parecesse chique. Sempre gostou. É, David era sempre muito meticuloso ao vestir-se. Quando a rainha o visitou há 2 semanas, depois de tantos anos virtualmente sem vê-la, mesmo doente como estava, acha que a recebeu em seu hobby de chambre. Era a sua rainha. E tudo tinha que ser assim. Partiram o coração dele, Martha. Ele amou muito. Por quase 40 anos, Wallis. Não faria isso com o coração partido. Acho que estou sendo rancorosa. Mas ela representava a Inglaterra. E tudo o que me lembra de como aquele país me odiou por levar o seu rei. Ali. Já viu Martha? Não. Deu-me isso logo depois da abdicação. Minha amiga, só em viver com você. Julgo ser melhor do que ter uma coroa, um cetro e um trono. Aquele rosto adorável. Seus olhos. Querida, ele disse. E então morreu em meus braços. Oh, Wallis. Você já praticou as reverências? Vai precisar onde estamos indo. Como está, senhora Simpson? Boa noite, senhor. Senhor, quero lhe apresentar o Sr. Simpson. Simpson, como está? Vossa Alteza Real, muito prazer, senhor. Lamento muito fazê-los esperar. Nevoeiro terrível à saída de Londres. Provavelmente o pior que já enfrentei. O tráfego conduzido por lanternas. Bem, vou chamá-los de Wallis e Ernest, porque é assim que Connie chama vocês. E nunca deixo que minha irmã mais velha seja melhor que eu. Claro. E como vamos chamá-la? Podem me chamar de Lady Furness. Chamem-me de Thelma. Digam-me, ficaram muito aborrecidos por esperar por nós? Onde está o Benny? Acredito que Benny está na posição horizontal lá em cima. Farei o mesmo antes de me vestir para o jantar. Ah, mas senhor, eu pedi para vir um chá. Não gostaria de um chá quente depois daquele nevoeiro? Está bem, talvez sim. E você, senhora Simpson? Gosta de chá? Muitos americanos não gostam. Ah, eu adoro. E Ernest também. Oh, o bastante. Ótimo, ótimo. Eu adoro. Ernest acha sinceramente que os americanos foram muito severos exigindo uma coisa dessas e tomando essa atitude. E Ernest acha que os americanos perderam algo muito bom e mesmo insubstituível quando decidiram dispensar a monarquia britânica. E eu concordo. Todos os ingleses concordarão. Mas americanos têm algo mais, algo novo e invejável. Eu não sei como definir. Provavelmente ambição. Ou originalidade. Senhora Simpson, vai caçar amanhã? Não. Eu não me interesso por cavalos e cães ou... caçar por esporte, é por isso. É mesmo? Não, senhor. É que a minha simpatia está inteiramente com a raposa. Compreendo. Fui criado nisso. Parte do que chamamos principar. Principar? Sim, sabe, fazer discursos, jogar polo, revista às tropas, caçar.
Há anos, numa das caçadas de meu pai, sua festa matou 4.000 fazões. A única palavra para isso é coragem. 4.000? Como perdoamos o que nos fazem? Ovelha, lebre, pássaro. Perdoem os nossos pecados. Criaturinhas de sempre. Senhora Simpson, tem tal sensibilidade. Acho que não possuo esta qualidade. Tradição morre lenta. Não é? É, não é? Não é melhor se vestir? Ah, sim, eu fico pronto logo. Poderemos dar um passeio. E os cavalos como estão? Nem todos estão bem. Tem um com problema no locomotor. Só isso. Horrível, péssimo. Parecia não haver muito interesse. Talvez consigamos coisa melhor. Eu estarei nos estábulos se precisar de mim. É um bom lugar, treinador. Sim, senhor. Ora, bom dia, senhor. Bom dia, senhora Simpson. Com um dia tão lindo, pensei em dar um passeio. Cuidado, não vá muito longe, deve chover. Espero que sim, eu adoro andar na chuva. Nesse caso, é diferente de qualquer outra mulher. Seu marido não gosta de andar? Às vezes. Então, até mais tarde, senhor. Senhora... Sim, senhor. Se incomodaria se a acompanhasse? Eu gosto de andar na chuva. Ficaria honrada. Obrigada. Roçou as minhas pernas. Eu me levantei. Mesa, cartas, fichas, tudo caiu pelo chão. Ninguém acreditou em mim. Eu gosto de ouvir você rir. Ah. Não ouço bastante risadas. Quando entro numa sala, todo mundo fica tão rígido e sóbrio. Talvez com medo da realeza. Eu também tenho um pouco. Inspira-me respeito. Eu fico muito séria. Não fica, não. Parece manter-se bem a mesma. Sabia que antes da sua chegada eu estava sapateando no piano? Também me faz rir. Por que você e seu marido não vão a Fort Belvedere para um fim de semana? Fort Belvedere? Minha casa no grande parque Windsor, em Sanangueira. Construída pelos 1700, não velha como um castelo, não muito grande. Uma miscelânea de arquitetura. Mas adoro-a. Às vezes não quero sair nunca de lá. É o lugar mais importante do mundo para mim. Então é importante para mim também. Está com frio? Não, eu sinto-me legal. Palavra encantadora, legal. Um dos meus rústicos americanismos que me disseram para me livrar. Não, espere um pouco.
Assim? Não, realmente eu estou bem. Assim. Pronto. Como o seu nome veio a ser Wallace? É uma história muito longa e aborrecida, senhor. Não acho que seja verdade. Nada sobre você é aborrecido. Wallace. Wallace? Sim. Estamos quase chegando em Londres. Coragem. A Duquesa do Windsor acaba de aterrissar aqui no aeroporto Heathrow, vinda de Paris, e logo deixará o avião. Ficará no Palácio de Buckingham, a convite da rainha. Assim, encerrando quase 4 décadas de ostracismo da família real. Foi em 1936 que o rei Eduardo VIII abdicou, para se casar com a americana divorciada, a senhora Wallis Warfield Simpson. Desde então, o casal fixou moradia além dessas praias. Aí vem ela agora. A duquesa de Windsor, com 75 anos. Um pouco frágil. Descendo lentamente a escada. Esperando por ela, ao pé da escada, o representante da rainha. Esperando para recepcioná-la na Inglaterra, nesta ocasião tão triste. O carro começa a mover-se, lentamente, a caminho de Londres. Palácio Buckingham, onde a rainha está esperando para cumprimentar a viúva de seu tio, a duquesa de Windsor. Você pensava mesmo que outro membro da família real lhe encontraria no aeroporto? Eu estou certa de que estão muito ocupados. Nenhum membro da família real é chegado ao meu homenzinho. E quando eu estou longe, bem, ele não sabe o que fazer. Thelma, tem certeza de que tem que ir? É a pior época do ano para se cruzar o Atlântico. E o que eu posso fazer? Minha irmã Glória precisa de mim. É aquela ridícula ação de custódia pela criança. Um verdadeiro cabo de guerra. Eu e os Vanderbilts temos que ficar juntos. Eu tenho que ir e ponto final. Thelma, o pobre homenzinho vai ficar tão solitário. Mas você pode cuidar dele para mim. Você e Ernest vão ao Velho Forte este fim de semana, não vão? É, nós fomos convidados para um jantar em Dorchester na semana que vem. Então, tudo bem. Tome conta dele, veja se não se mete em travessuras. Entende o que eu digo? Eu só confio em você. Chamada mesa de gamão. Parece um jogo tão complicado. Ajuda-me a esquecer meus problemas. Li essa tarde sobre um deles. Qual deles? A marcha da fome. Arrastando-se pelo país a caminho de Londres. Respeito os protestos sociais como esse e acho corajoso. Admiro seus esforços para ajudá-los. Wallace, eu queria que estivesse comigo em Yorkshire. Eu não posso começar a descrever meus sentimentos a você. Homens desempregados por todas as cidades e aldeias. São o meu povo. E têm fome. Seus filhos têm fome também.
Meu Deus, é tão frustrante. Sua reserva. Eu passo. Sou o vendedor oficial do Império Britânico. Já fui a 45 países e colônias e viajei mais de 250 mil quilômetros. Plantei árvores comemorativas que fariam uma floresta. Lancei pedras fundamentais que rodeariam Londres. Eu acho que estou lhe aborrecendo. Nada sobre você consegue me aborrecer. É tão diferente das outras. É a primeira mulher a se interessar pelo meu trabalho. Boa noite. Tenho a gentileza de informar ao senhor e senhora Simpson que o príncipe de Gales estava passando por aqui e então... Bem, será que poderiam receber-me? Querida tia Bessie, a respeito da ausência de Thelma, o príncipe parece mais feliz do que nunca. Ele inesperadamente apareceu à nossa porta uma noite e ficou para jantar. Este foi o início de inúmeros jantares improvisados. Nunca sabemos quando ele vem, nem quanto tempo vai ficar. Às vezes, duas vezes numa quinzena. Outras vezes, duas vezes na semana. E permanece a noite toda, frequentemente até altas horas. Ernest desenvolveu a arte de diplomaticamente desculpar-se e retirar-se para o seu quarto com seus negócios. Acho que divirta o príncipe enquanto Thelma está longe. Mas confesso-te, Bessie, acho fascinante. É como se uma porta se abrisse no âmago da fortaleza do seu caráter. Sinto nele alguma coisa que ninguém em volta tem conhecimento. Um profundo isolamento. Uma solidão espiritual. Esses momentos com você tornaram-se importantes. Só penso na próxima vez que ficaremos juntos. Deus me ajude, eu a amo. Entre as nossas antigas montanhas e pelos nossos adoráveis vales, que a oração ecoe. Deus abençoe o príncipe de Gales. Querida, quando foi que voltou? Estou nervosa. É o meu homenzinho. Tudo estava bem quando eu parti. Naturalmente, não queria que eu fosse, mas sabia que eu tinha que ir. Enviou-me os telegramas codificados para ocultar as coisas travessas que tinha que dizer. Fez isso no início.
Mas depois parou de fazer. Eu não desconfiei de nada. Ele estava ocupado no forte em Yorkshire com todo aquele negócio do desemprego. Mas então, pouco antes de partir de Nova York, conheci o príncipe Alican. E os jornais exageraram tudo. Eu sei. Ah, claro que sabe. Todos sabem. Eu odeio a imprensa. O homenzinho comentou com você? Você pode acreditar que sim. Eu não acreditei. Pensei que brincava. Então eu disse troçando, está com ciúme, querido? Ele não me respondeu. Wallace, aquilo não foi um caso, foi um flerte. Você sabe, meu homenzinho terá interesse em mais alguém? Se ele tivesse se voltado contra você, eu saberia. Wallace, ele foi para o forte este fim de semana. Época da Páscoa. Você e Ernest irão. Poderá ajudar minha causa. Ser isto. Não faço a menor ideia. Ele está com esse novo chefe da Bulgária, pode ser qualquer coisa. Decididamente parece viscoso. Oxe. Ernest Benny quer saber o que é isso. É Wallace que sabe. Sabe o quê? Que prato é esse? Ah, isso é cozido apimentado de quiabo. Bacon, cebola, pimenta, cenoura, tomate, quiabo e um pouco de pimentão moído. É um prato sulista, não de Baltimore, mas do interior. O chefe e eu preparamos. Foi mesmo? É, parece mesmo intrigante. Ah, vamos, Kanye. Não seja tímida, prove. Talvez mais tarde, querida. Ninguém quer experimentar minha receita de quiabo, senhor. Eu quero um pouco. Mas não gosta de comida picante? Gosto de tudo que o Wallace faz. Aceite a minha palavra. É uma soberba cozinheira. David, use o garfo, que vergonha. De fora da Capela St. George, neste fim de tarde, um cortejo de pessoas se estende por mais de 1,5 km, esperando prestar uma última honraria ao ex-monarca da Inglaterra, Eduardo VIII. Enquanto isso, sua viúva, Duquesa de Windsor, permanece no interior do Palácio de Buckingham. Tem sido pouco vista desde sua chegada, mas o coração de todo o povo dirige-se a ela nesse momento de dor nacional. Aqui vemos um majestoso quadro. O caixão repousando sobre um catafalco coberto com o estandarte pessoal do príncipe de Gales. 4 membros da guarda real montada estão de guarda em cada canto, as cabeças com penacho curvadas, espadas invertidas. É uma imagem que atinge o coração. Essa nossa última visão do nosso outrora amado príncipe de Gales. Thank you.
adorável, Sir Thomas. E agora, se não estiver cansado, dê-nos um pouquinho de Mozart. Minha boa mulher, estive tocando Mozart a noite toda. Tocou? E pensar que não reconheci. Mandarei afinar este piano amanhã. Senhoras e senhores, Sir Thomas disse que o piano está desesperadamente desafinado. Então poderemos todos ir ao buffet. Emerald finge ser tonta, mas tenha muito cuidado. Às vezes pensa ser o primeiro-ministro, sabe mais do que todos os políticos juntos. Quando Cunard trouxe para cá da América uma jovem noiva, disse que ela chamou a atenção do meu avô, o rei Eduardo. E, consequentemente, sabe onde todos os corpos estão enterrados. Eu sei, eu me sinto uma colegial quando estou com ela. Você está linda. David, fiquei subjugada quando abri o estojo. E os brincos também. Nunca sonhei com coisas assim. É apenas o início. Obrigada, boa noite. Desculpe, Ernest. Estava me divertindo tanto que não notei a hora passar. Nunca nota. David nos convidou para irmos ao sul da França na semana que vem. Alugou uma vila com vista para o mar. Podemos fazer um cruzeiro no iate de um amigo. Você esqueceu, tia Bessie chega em 3 dias. David o convidou também. Contei a ele sobre a tia Bessie. Ele acha que ela vai ser a vida da festa. E há outros 5 convidados. Oh, Ernest, não compreende. Isso é a realização de um sonho. Sonho seu, não meu. É como um mundo encantado. Seus menores caprichos tornam-se realidade. Os melhores trens esperam-no. Hotéis reservam as melhores suítes. Iates, aeroplanos. É só dizer. Às vezes não acredito que sou parte disso. Sinto como... como se estivesse atrás de um espelho. No País das Maravilhas. Não teve graça. É, não teve mesmo. Você vai ou não vai? Você sabe que tenho que ir a Nova York a negócios na semana que vem. Por que fingir que fui convidado? Não fui convidado mesmo. Nunca pretendeu que eu fosse. Pensei que cancelasse. Eu não posso. E sabia disso também. Por que é que cada vez que ele assalta as joias da coroa, nosso seguro aumenta? Eu acho que seria inútil eu pedir a você que declinasse dessa viagem e ficasse em casa. Sim, seria. Por que iria impedir a tia Bessie e eu de tão excitante oportunidade? Não tenho intenção de perdê-la. Mr. Lu, saia já daí! Vamos, Mr. Lu. Parece que nós estamos no mesmo barco. Vai, querida. David e eu vamos de lancha até aquela linda prainha que vimos ontem, tia Bessie. E também vamos jantar e dançar num bistrô da cidade. Pode ficar quente. Cuidado com o sol. Se ficar de fora, use um guarda-sol. Ah,
Nada disso, tia Bessie. Vou levar creme de bronzear. Senta aqui, querido. Olha, Bessie Wallace. Você sabe... Ele leva aquilo para todo lugar? Quase todos. O que eu quero dizer é isso. Você sabe que eu não critico a moralidade moderna. Eu posso usar um guarda-sol, mas não sou antiquada. É a melhor acompanhante do mundo. Se eu fosse você, ia embora para casa agora mesmo, querida. Sabe o quanto amo, mas vejo o que está acontecendo. Está se metendo em águas perigosas, Bess Walls. Sei bem o que estou fazendo. Sabe? Os jornais de lá estão transbordando de histórias sobre a senhora Wallis Simpson e o príncipe. Não diga. Está bem. Não ia lhe mostrar isso, mas agora mostro. Eu não quero que se aborreça ao ver. Aborrecer é emocionante. Só que não gosto dessa minha foto. Oh, oh, Bessie Wallis, não seja tão egoísta. Há também uma foto de Ernest. Leia o que diz. Lamento ter apenas uma esposa para deitar com meu rei. Oh, não. Pode imaginar como ele se sente. Fico feliz que sua mãe não esteja viva para ver o que está fazendo com seu casamento. O que é que eu posso fazer, tia Bess? Amo tanto David. E amo Ernest também, mas de forma totalmente diferente. Está vindo. Põe um sorriso no rosto. Homens não gostam de mulheres que choram. Parece a mamãe falando. Me vê aqui. Caviar, galinha e champanhe. Não é um almoço da depressão, não é, senhor? Bem, senhor. Disse a minha sobrinha para levar um guarda-sol com ela. E ela me achou antiquada. O que o senhor acha disso? Digo que tia Bessie estava certa. Use-o com os cumprimentos imperiais de sua majestade imperador do Japão. É bonito demais para ser usado. É tão frágil. Pedirei a ele que mande outra dúzia. Está pensando? Em como sou feliz e infeliz. Eu também. Oh, querida. Wallis, eu me sinto amando você mais, mais e mais. Tanto que... que agora tornou-se óbvio para mim que não posso viver sem você. O fato de eu governar devia ser tudo na vida para mim. Mas agora, você é. Isso é tão errado. O que é que vamos fazer, David? É só.
É da minha mãe. Acho que deve ouvir. Acho que deve saber que papai não está muito bem. Embora eu não considere o perigo imediato, o médico não está muito satisfeito com o estado de papai no momento presente. Tenho que visitá-lo. David, eu estou com medo. Eu sei. Eu também. Se tornar-se rei, o que nos acontecerá? Talvez seja um alarme falso. Telefonarei assim que souber algo. Indique onde vai estar, para poder encontrá-la. Residência Lawson Johnston. Senhora Simpson, e quem deseja falar com ela? Sim, imagine só gostou, o que ele fez. É bem, desculpe, senhor. Desculpe, senhora Simpson. Sua Alteza Real ao telefone. Com licença, um instante. Claro. David. Oh, David. Eu lamento tanto. Sim, eu sei. Querido, eu sei. Mas eu não vejo como. Eu sei, eu sei. Esperarei seu telefonema. E agora é rei. E tendo sido desejo do Senhor Todo-Poderoso chamar a sua misericórdia, nosso falecido Senhor Rei George V, de abençoada e gloriosa memória. O príncipe foi muito gentil ao providenciar lugar para vermos a cerimônia de proclamação. Ele não é mais príncipe, querida. Agora é o nosso rei. Oh, claro que é. Pense só, estamos realmente vendo a proclamação de um novo rei inglês. Quantas vezes isso ocorre numa vida? A última vez foi em 1910. Rollins, por favor, agradeça por nós. Agradecerei, Betty. E assim sendo, oh, senhor. Em conformidade com a lei consuetudinária que rege a sucessão da família real. Ocorreu-me que podia gostar de me ver proclamado rei. Todos os demais herdeiros. Então me disse, Vossa Majestade, junte-se à audiência. Por todos como herdeiro e sucessor de fato e de direito, e os poderes dos quais sou investido, venho por esta proclamar ao povo a Câmara dos Lordes, a Câmara dos Comuns, em virtude do falecimento do nosso amado rei George V, é por direito elevado ao mais alto grau da nobreza, aquele que era o príncipe de Gales. Agora, por que não juntar-me à minha querida? Foi o que realmente me disse. Tudo isso, de repente, me faz pensar como sua vida será diferente daqui em diante. David, sabe que nunca será o mesmo para nós. Nada mudará meus sentimentos para com você. Antecipadamente aceita por toda a realeza. Eu preciso de você, mais do que nunca. Eu sei que acredita nisso e o amo por acreditar, mas... Se eu fosse rei, amor, se eu fosse rei, que nações tributárias eu traria a inclinar-se ante o seu cetro e jurar submissão aos seus olhos, seus lábios e seus cabelos. E você teria o sol e a lua a usar. Se eu fosse rei. Tal mandato real, tendo assim proclamado, rei Edward.
Obrigada. Bom dia, madame. Bom dia, Hughes. Alô? Alô? Devia dizer-me que estava chegando. Por quê? Viria encontrá-lo. Não, está tudo bem, não se incomode. Oh, Ernest, não seria nenhum incômodo. Como tem estado? Manter meus pés no chão não é fácil. Ainda Alice no País das Maravilhas. Está em todos os jornais lá na América, você e David. Estão positivamente comendo vocês. O Código do Silêncio não durará muito por aqui, agora que ele é rei. A questão é, o que irá fazer com você? Eu não sei. Não é o tipo de homem que casará sem amor. E não pode casar-se com você e permanecer rei. Não discutimos casamento, não podemos. Eu não sou livre, ele certamente não é. Acho que as coisas ficarão na mesma. O que faz vocês dois pensarem que desejo continuar a fazer o papel de marido complacente? Se ele não fosse um rei, será que o toleraria? Sempre me pergunto. Não toleraria. Sei o que acontecerá. Serei deixada só por vocês dois. Passarei o resto dos meus dias entre as solteironas de Baltimore. Honorável Stanley Baldwin e senhora Baldwin. Coronel Charles Lindenberg e senhorita Peggy Smile. Sir Archibald e Lady Crofton. Sir Charles e Lady Merley. Lord High Stand-Up e Lady High Stand-Up. Sir Lercy Percival. Peter Crawford. Não se pode dizer que o rei esteja ocultando. Só quero ver a cara do primeiro-ministro quando ela for apresentada a ele. Baldwin é maçante. Fará bem a ele um choque. Ela é muito distinta, admito. Mas não digo que me importe com a sua sorte. Ela certamente adquiriu algumas joias ultimamente. Pensei que o diamante e a safira que ela está usando fossem joias de fantasia. Ela está ficando cada vez mais real. É, e ele está ficando cada vez mais comum. Quero que digam de mim que jamais enviei um só inglês para morrer num campo de batalha estrangeiro. Mas, primeiro-ministro, venho direto da Alemanha. A força aérea de Hitler cresce rapidamente, já imensamente superior à inglesa. Como pode evitar o inevitável? Ah, isso é problema para o meu sucessor. Vossa Majestade. Senhor. Primeiro-ministro. Coronel Lindenberg. Permitam-me apresentar a senhora Simpson. Senhora Simpson. Vamos? Por que estou aqui? Baldwin me detesta. Tinha que ser feito. Cedo ou tarde, meu primeiro-ministro seria apresentado à minha futura esposa. Esposa? Isso é uma proposta? Como se casará comigo sendo rei? Fique segura. Eu providenciarei. Ficando rei. O que serei se casar comigo? O que é que você acha? Isso não seria legal. Minha querida. Legal. Será a declaração do século. Ela veio direto da Alemanha. Legal.
assinado. Senhor Baldwin esteve em Baltimore? Não, acho que não. Agradeço a Vossa Majestade pela noite agradável. Boa noite, senhora Baldwin. Boa noite, senhor. Isso é tudo o que tem a me dizer, senhor Baldwin? Eu acho que devo dizer que estou bem ciente da senhora Simpson, senhor. Mas nada se ganhou forçando esse encontro. A dama é minha amiga. Não desejo que ela entre pela porta de trás. E vou ser claro. E farei isso. Veremos, senhor. Gostaria de casar com Wallace. Ela deve requerer o divórcio. Eu posso perguntar, senhor, como diabos pretende conduzir isso? Será duas vezes divorciada? De alguma forma conseguiremos. Pensou que eu iria à coroação sem Wallace ao meu lado? O país nunca permitirá. Isso é o que veremos. Eles a crucificarão. E a você também. Antes que tal aconteça, seguiremos ao nosso modo. Para mim, Wallace vem primeiro. O trono é secundário. Meu Deus. Eu acho que é sincero. A vida é um gracejo. A alegria é a sombra da aflição. A aflição é a sombra da alegria. Eu sei, Winston, mas no que isso se aplica à senhora Simpson? Senhor, um príncipe pode divertir-se e o senhor sempre o amará. Mas um rei deve ser rei. É exatamente isso que pretendo ser. Mas essa iminente ação de divórcio da sua amiga irá... No período crucial antes da coroação, sou contra esse processo de divórcio. Se ao menos falasse com ela e conseguisse mais tempo para refletir... Não seria certo influenciá-la para interromper o processo? Eu não sou tolo. Ela tem um procurador ligado ao rei que conduz o seu divórcio, que sem dúvida terminará pouco antes da sua coroação. O povo está dizendo que está por trás disso. E sabe o que a nossa imprensa fará após a mordaça ser retirada? Chamarão de um falso divórcio. Sim, senhor. Levei o chá da manhã para o senhor Simpson, como ele pediu. E uma mulher, que não era a senhora Simpson, estava com ele. Numa cama de casado. Obrigado, Sr. Bosclia. Isso é tudo. Meu senhor, faça esta prova. Agora peço um divórcio provisório com as custas a cargo do réu. Eu suponho que devo chegar à conclusão que houve adultério neste caso. Presumo que Vossa Senhoria tem em mente. Como sabe o que tenho em mente? O que é que eu tenho em minha mente, Sr. Birkett? Eu penso com grande deferência que o que talvez Vossa Senhoria tenha em mente é o que é chamado usual prova de hotel. É o que deve ser, Sr. Birkett. Sim, eu agradeço a ajuda. Custas a cargo do réu, eu receio. Ante essas raras circunstâncias, decreto o divórcio provisório da senhora Simpson.
Senhor Baldwin, com trono ou sem trono, pretendo casar-me com a senhora Simpson. Logo que estiver livre para casar-se. Senhor, é uma dolorosa notícia. Por quê? Porque será negado a um rei o privilégio de casar com a mulher que ele ama. Seu povo o ama. Por que será negado pelo seu rei? Amor é para merceeiro, senhor, não reis. Sua pátria não vem em primeiro. Não. E de novo, não. E não de novo. Vossa Majestade, por favor, olhe esses jornais americanos. A senhora Simpson vai casar-se em palácio. Prostituta do rei, a próxima rainha. Senhor Baldwin, se não houver casamento, então não haverá nenhuma coroação. Se o país não aprovar o nosso casamento, eu vou embora. Uma perspectiva dolorosa. Eu, se necessário, abdicarei. O que o primeiro-ministro diz? Que o meu divórcio foi uma fraude. Velhaco. Ah, e não foi? Ouvi que a outra mulher no caso foi chamada Buttercup Kennedy. Buttercup Kennedy. Menosprezei a ameaça de David de desistir do trono para se casar. Eu fico apavorada quando ele diz isso. Se ele não lutar por mim, eu ficaria numa posição difícil. Não difícil no que concerne a você e a David. Se é David que quer, é David que pode ter. De que posição você está falando? A pequena Bessie Wallace de Baltimore quer ser a rainha da Inglaterra? Não, eu não quero ser rainha. Ah, quer sim. Eu sei o que se passa nessa sua cabecinha. Você sempre tem um plano. Não adoraria isso? Adoraria. E vê isso se afastando de você. Não é justo. Eu amo David. Ama David o homem? Ou David o rei? Ambos. Sugeria ele a sua ideia do casamento morganático. O que é isso, senhor? Eu permaneceria rei. E Wallis se tornaria minha esposa morganática. Quer dizer, ela não partilharia da linha real. Que não seria chamada rainha. E nossos filhos não herdariam o trono. É claro, como minha esposa, ela seria socialmente a mais poderosa mulher do Império Britânico. Casamentos morganáticos são muito comuns em outros países europeus, mas jamais ocorreram aqui. De fato, uma lei especial teria que passar consentindo. E estou certo, com o tempo, poderíamos pressionar pelo título de rainha. É realmente uma boa solução para o nosso problema. E o Wallace imaginou tudo sozinha. Imaginou? O que foi que ele disse? Que tem que levar ao ministério. Por que não deixa o país e deixa o assunto morrer? Então volto quando a coroa estiver firmemente colocada. O que poderiam fazer? Não. Não fingirei que desisto de você. Não jurarei com uma mentira em meus lábios. Bem, David, é uma bela complicação. Lastimo, mãe. Mas Wallace Simpson tornou-se uma condição indispensável à minha existência diária. Uma mulher divorciada com dois maridos vivos é uma condição indispensável à sua existência diária? Não diria que é uma mulher apropriada para um rei. Cabe a mim decidir. Só a mim. Se casar-me com ela como rei, serei um rei melhor. Se não me for permitido, me deixaria ir pela vida fora sem amor? Eu imploro, David.
Todos nós temos que fazer sacrifícios. Eu fiz. Será inconcebível àqueles que lutaram na guerra que você, como rei, recuse um sacrifício menor. Seu primeiro dever é com seu povo. Deve ser forte. Não, mãe. Quer que eu seja fraco. Sua mãe está certa. Perdeu o senso da responsabilidade. A única possibilidade de Vossa Majestade permanecer no trono jaz em desistir de todos os pensamentos sobre este casamento. Winston julgava o meu amigo. Senhor é o guardião da monarquia, das suas tradições, da sua continuação. Acima de tudo, é o defensor da fé, chefe da Igreja da Inglaterra. Um alto e sagrado cargo, eu lhe digo. Seu povo jamais vai tolerar isso, senhor. Só porque ela é uma mulher americana? Não, porque é uma mulher americana divorciada, com dois maridos vivos rondando por aí. Ontem acaba de ocorrer. O ministério rejeitou a ideia do casamento morganático. Esperam que eu faça um sacrifício que ninguém no reino inteiro terá que fazer. E por quê? Tradição nobre? Devoção ao povo? O martírio é uma fraude, Wallace. O navio do Estado é uma velha bagueira que pode muito bem navegar sem mim. Eu não vou desistir de você. É isso, Wallace. Deve pensar de uma forma, David. Numa forma de salvar o seu trono, não pode desistir dele. Ajustaremos nossas vidas a isso. Fizemos isso até agora, não é? Ontem, Winston me disse mais uma coisa. Everbrook disse a ele. Não lhe contei porque eu... Os jornais ingleses vão aparecer amanhã com a história. Não posso detê-los mais. Eles vão culpá-la. Eu compreendo. Então a melhor coisa é deixar o país imediatamente. Mas, querida, eu... Eu não quero, mas acho que devo para o seu bem, David. Eu não vejo outra forma. Está bem? Mas não deve desistir do trono. Prometa-me. Eu prometo que o que fizer será o certo para mim. E assim, certo para você. E assim, certo para todos. Agora, Brawl, mude para o Buick na barca. Compreendido, senhor. Vou ficar só de novo, tia Bessie. E receio que por um longo tempo. Vou sentir a sua falta. Eu envolvi tanto a senhora, desculpe. Há sempre bênçãos nessas coisas. Diga uma. Não. Você pôs Baltimore no mapa. Oh. Amo a senhora, tia Bessie.
Adeus. Adeus. Não sei como tudo acabará. Mas eu sei que ficaremos juntos de novo. Esperará por mim? Esperarei por você. Não importa como. Nunca desistirei de você. Wallace. Wallace, acorde. Oh, Perry. Olha, eu lamento muito, mas dormi demais. É melhor partirmos. Com alguma sorte, estaremos em Cannes no fim da tarde. Onde estamos? Não se lembra? Estamos em Rouen, num pequeno hotel. Registrados como Sr. e Sra. Harrison. Não se preocupe, o gerente não a reconheceu. Deixe-me só lavar o rosto, eu estarei pronta num instante. Sai da frente! Por que fez isso, Sr. Ivans? Sigo ordens do rei, madame. Alguns conterrâneos mais nervosos fizeram ameaças à sua vida. Pelo que eu saiba, eu podia ver uma pistola naquela câmera. Ameaças? Sim, tenho medo de que você leve o rei embora. Senhor, estarão viajando a rota principal. Então contornarei indo pelo sul. Boa ideia. Quer dizer que me odeiam tanto? Tenha calma, aqui está segura. Por que acha que rejeitaram tanto a ideia do casamento morganático? Nunca quiseram a mais remota possibilidade de terem que se dirigir a você como Vossa Alteza Real. George, você tem que encontrar um telefone. Não importa onde seja, encontre um. David, ouça, não devemos pensar no casamento pelo menos durante um ano. Está causando problemas demais. Prossiga com a coroação. Tem que ser uma coisa de cada vez. O quê? De forma alguma você deve desistir. Procure se aconselhar. Fale com Winston. Não faça nenhuma bobagem. Eu não estou ouvindo! Você está me ouvindo? David! David! Telefonista! Telefonista! Cortou a ligação! Querida Wallace. Catherine, querida. Wallace! David, eu não aguento mais. Eu sei que tem sido uma terrível provação para você. David, eu tenho que fugir disso tudo. Eu vou embora. Eu decidi que não é bom. Eu seguiria você. Você não compreende? Preciso de você desesperadamente. Eu não viverei sem você, meu amor. Tem que viver. David, não há outra forma. Você é o rei. Wallace, eu não consigo fazê-la compreender. Está tudo acabado. O instrumento da abdicação já foi preparado.
quê? A única condição pela qual eu poderia ficar aqui seria se eu renunciasse a você para sempre. Isso, claro. Eu não posso fazer. O ministério se reuniu duas vezes. E lhes dei minha palavra final. Devo partir da Inglaterra dentro de 18 horas. Walls! Walls! Aqui é do Castelo de Windsor. Senhoras e senhores, Sua Alteza Real, o Príncipe Edward. Enfim, agora sou capaz de dizer algumas palavras vindas de mim. Há umas poucas horas, eu cumpri meu último dever como rei e imperador. E agora que eu fui sucedido pelo meu irmão, o Duque de York, minhas primeiras palavras devem ser para declarar minha submissão a ele. Isto eu faço de todo o coração. Mas devem me acreditar quando lhes digo que considerei impossível conduzir o pesado fardo da responsabilidade e desempenhar meus deveres como rei, como queria desempenhar. Sem a ajuda e o apoio da mulher que amo. E quero que saibam que esta decisão que tomei foi minha e apenas minha. Isto foi uma coisa que tive que julgar inteiramente por mim mesmo. A outra pessoa mais próxima e interessada tentou até o fim me persuadir a tomar um rumo diferente. Eu tomei esse. A mais séria decisão da minha vida. Apenas baseado no pensamento. No que seria, no final, o melhor para todos. E agora, todos temos um novo rei. Desejo a ele e a vocês, seu povo, felicidade e prosperidade de todo o coração. Deus abençoe a todos. Deus salve o rei. França, 3 de junho de 1937. Se alguém apresentar uma justa causa para que este homem e esta mulher não possam se unir legalmente, que fale agora, ou então daqui para diante, para sempre mantenha silêncio.
Em nome da lei, eu os declaro unidos pelos laços do matrimônio. Dedicarei seu livro de orações, minha cara. Vejamos. O que devo escrever? A Duquesa de Windsor? Não. Dedique à Sua Alteza Real. É o que você sempre será para mim. Por favor, consiga-se mais um pouquinho. Um dia tão perfeito. Espero que não chova e estrague tudo. Bem, eu pensei que gostasse de andar na chuva. Estava mentindo. Tia Bessie? Sim? É David, o homem. Minha amiga, só em viver com você, julgo ser melhor do que ter uma coroa, um cetro e um trono. Por 35 anos até a morte do rei em 1972. A 24 de abril de 1986, Wallace, Duquesa de Windsor, morreu aos 90 anos. Ela jaz a descansar ao lado de seu amado rei no cemitério real de Windsor.